Uau! Que demais, hein? Uhul! Olha! Aquele buracão não é uma cratera, Bituquinho? Uma cratera? Ah, parece que é. Será que foi algum objeto que caiu do espaço? Pode ser. Mas o que, que são aqueles galhos na areia? É que aqui já foi uma floresta, meu amigo. Vamos, Rafael! Ele deve saber alguma coisa sobre isso. Espera! Você está ouvindo essa voz? Quem teria uma voz tão bonita? Tomara que ela seja tão bonita quanto a sua voz. Como será que ela é? Eu imagino que ela seja linda, de olhos verdes. Você não imagina nada. Você nem tem idade pra namorar. Quem falou em namorar? Se ela gostar de mim, eu vou dar um beijo nela. E se ela gostar mais de mim? Sorte sua. Olha! O que é aquilo? Que bicho mais estranho! É uma sapa? Será que a voz linda era dela? Você não vai dar um beijo nela? Eu, hein? Nem morto! Sai fora! Isso parece um pesadelo! Uma loucura, né? Eu só queria saber se a gente tá vivo. Professor Vareta! Professor Vareta! Entra! Professor Vareta! Olá! São vocês, é?
Eu imagino que estejam com dúvidas em ciências, não é? Não, não, professor. Precisamos da sua ajuda para outra coisa. Outra coisa? Que coisa? É que descobrimos alguns fósseis de insetos. Fósseis? Fósseis de insetos? Isso mesmo. Isso não é nenhuma novidade. Não. Fósseis de insetos gigantes. Gigantes. Gigantes? Insetos gigantes? Como assim? Um momentinho. Obrigado, Verdugo. Falou, professor. Professor. Grandões. Gigantes mesmo. Todos petrificados. É. E seus olhos brilham como pedras preciosas. Espera, espera. E onde foi mesmo que vocês viram esses insetos gigantes? No deserto, onde tem uma cratera. Deixe-me pensar. Que relação pode ter esses gigantes com uma cratera? Mutação genética. Foi isso que aconteceu. Alguma coisa caiu do espaço e provocou uma radiação. Isso pode ter alterado o equilíbrio ecológico da região. E, claro, causado uma espécie de mutação genética nos seres que viviam por lá. Pode ter sido um meteoro? Ou um disco voador? Pode ser. Mas? Mas o que, professor? O perigo é que a radiação pode ter gerado mudanças no comportamento dos insetos que nasceram depois. Então quer dizer que hoje poderia haver alguns insetos gigantes vivos? É possível. Putz, imaginem um louva-a-Deus gigante e vivo. Se um louva-a-Deus já é perigoso do tamanho normal, gigante então é... É, e pior... Com a radiação, eles podem sofrer alterações no tamanho, no caráter e na voz. Na voz? É. Então, quer dizer que... Que estamos todos em perigo. Perigo? E põe perigo nisso. Bom, sabe o que é? É que lá a gente ouviu uma voz muito bonita. Essa mutação pode deixar alguém com uma voz tão bonita? Acho que não. Não? Acho que sim. Sim? Acho que não. Não? Querem pizza? Não, obrigado, professor. Já estamos indo. Valeu, tchau. Tomem cuidado, hein? Oi, Montanha. E aí, Cacatos? Olá, Grilo Feliz. Tudo bem? Tudo bem. Que alegria ter você aqui, Grilo Feliz. E aí, novidades? A novidade é sempre a mesma. Cantar, cantar e cantar. É, você que é grilo tem que usar o dom que recebeu e cantar mesmo. Eu fico muito feliz quando as crianças dançam e cantam as minhas músicas. Quando você faz uma criança feliz, você prepara um adulto melhor. Isso mesmo! E desperta na alma delas seus sonhos e suas fantasias. Quando eu canto para elas, seus olhos se enchem de brilho. Elas ficam alegres, dão piruetas, dançam e cantam comigo. Mas depois que a música termina, elas voltam para a realidade das ruas. Mas você pode ajudar a mudar esta situação. Eu? Como? Eu sou só um grilo. Como só um grilo? Você tem um talento nas mãos. E você pode ensinar música para elas. É isso mesmo. Cada um contribui com um pouco do que sabe. E você ajudará na formação do caráter e da dignidade delas, que é o mais importante. Isso não é nada fácil. Na vida nada é fácil. Para tudo temos que lutar. É, e muito. Sabe, Grilo, todos os dias eu vejo a natureza se transformando. Chuva, sol, flores, pássaros, tempestades. Um dia é diferente do outro.
É isso o que me encanta nessa vida. Por isso, sou sempre otimista. Otimista? O que, Cacatos? Ele reclama que eu sou um cacto velho e que não dou mais flores. E não é? A natureza sempre nos surpreende, Cacatos. A qualquer hora, ó, tchum, a flor aparece. Falou, Grilo. Grande mesmo. Negócio grande, é? É, cara. Topam ou não topam? Topado. Beleza, caras. Então o plano é o seguinte. Amanhã à noite a gente se reúne com a galera lá perto do Sapo Manco. E aí? Selecionar umas minas aí pra cantar no grupo, mano. É mesmo? Ô, louco, mano. Mas será que ela precisa saber cantar? Pode crer, irmão. Aí, galera, chega aí. Hoje nós vamos fazer a seleção da cantora do nosso grupo, morou, mano? A perereca pra vencer tem que cantar bem, dar umas reboladas e agitar a galera, falou, mano? O nosso grupo de rap vai arrebentar, mano. Uh-huh. Vamos lá, maluco. Manda a primeira aí, truta! Lala. Solta o som aí, sinistro! Quem é que não quer se apaixonar? Viver um grande amor assim, assim! É, é o que todo mundo sempre diz! Quem é que não quer se apaixonar? Viver um grande amor assim! Chega, mano, chega! Nossa, mano, vai estourar as orelhas desse jeito, maluco? Manda outra aí, vai, mano. Aí, irmão, vamos lá. Que tchutchuca! Ei, não cresce os olhos não, irmão. Solta o som de novo aí, sinistro. Quem é que não quer se apaixonar, baby? Viver um grande amor assim é o que todo mundo sempre quis. Prepara agora. Não quer se Manda outra aí. Pode ir, né? Quem é que não quer viver de amor? Chega! Chega! Com perereca não dá, mano. É! Se não for perereca, vai ser o quê, mano? Que tal um inseto? Surtou, mano? Aí, tá maluco? É... Um inseto pode ser a pedida. Ei, firmeza total, mano. Depois que nós cantar, nós devora ela. E uma cigarra, mano. Cigarra? Aí sim vai estourar as orelhas, mano. Pode crer, compadre. Você é um gênio.
gente se disfarça de inseto e baixa lá no povoado. Vamos procurar uma cantora lá. Imagine que boneca você vai ficar de borboleta. Ui, ui, ui. Pior é que se vestir de vagalume, trota, vai ter que pendurar uma lâmpada no bumbum. Tá maluco, mano? Tá fora, Tutão. Inseto, um sapo, nunca deu certo, mano. Não vai ser humilhante pra nós, não, cara? Vocês acreditam que um inseto vai confiar em nós? Sei não, mano. Com a fome que nós tá, cara, não vai durar um dia no grupo, compadre. Bem que vocês falaram. É, e vai ficar mais fantástico ainda se a gente encontrar a dona daquela voz. Imagina se for uma grila. Vocês podem até namorar. Aham, tá. Pitoquinho, eu já disse que nunca vi grila cantar. Se a gente tiver sorte, hoje nós vamos ver. Ah, vamos parar por aqui. Esse lugar parece mágico. Mas tudo isso me assusta. Principalmente se houver louva-a-Deus de verdade. Por quê, Grilo? Tá com medo? Vocês não estão também? Me dá calafrios. Só de pensar nisso. Eu nunca vi nada igual. Vi... Esse aqui já foi destruído. Não tem mais olhos nem braços. E este tá sem a cabeça. Será que alguém já descobriu esse lugar? Como? Se só contamos pro professor Vareta. Bom, pessoal, vamos embora antes que aconteça mais alguma coisa estranha. Ei! Você está procurando alguma coisa? Xiii, louva-a-Deus! Putz! Ele tem voz de boneca. Hã? Boneca? Quem falou boneca? Vocês falaram boneca? Não, não. A gente não falou nada. Epa! Vocês estão tirando uma da nossa cara, é? Olha aqui. Vamos arrancar as cabecinhas de vocês e comer como um amendoim. Amendoim torrado? Não! Pituquinho! Fuja e encontre alguma coisa pra enfrentar esses caras. Tá. Ô, seu grandalhão, é bonito esse lugar, né? Aqui não é lugar de turismo. Não? Cai fora com a sua turma de mosquitos, Grilo. Senão você vai cantar pros anjinhos, hein? Ô, mosquito não. Qual é? Eu sou o gafanhoto. O que eu faço com isso? Calma. Isso não serve. Cadê o parafuso? Anda logo, Pituquinho. Eles vão acabar com a gente. Vai, acaba com eles, Pituquinho. Ridículo. Vocês vão ver o que é bom. Então vamos ver. Desculpa, Rafael. Essa máquina não tem controle. Essa máquina tá louca. Ai. Fujam. Mas quero ficar bem longe das suas invenções, Pituquinho. O mais importante não aconteceu. Cadê aquela voz que a gente veio procurar? É, hoje não deu sorte mesmo. Vem cá!
encontrei! O quê, Rafael? Peraí! Sai da frente! Para! O que eu vou fazer agora? Cuidado! Pula no chão! Rafael! Faz alguma coisa! Eu tô tentando! Como é que funciona isso, hein? Vem, vem, aviãozinho! Vem! Ah, eu consegui! É, e eu quase morri! Ah, desculpa, Bituquinho. Ah, peraí! Esse controle me deu uma ideia legal! Ah, tá. Lá vem você com as suas ideias. Com esse controle remoto, podemos fazer um robô se movimentar. Robô? É! Uma cobra gigante, robotizada. Uma cobra? Viajou, hein? Ela poderá assustar os sapos. Ou até mesmo algum inseto gigante. Inseto gigante? Ah, sem essa. Isso é piração. Tá. Mas por onde eu vou começar, hein? Peça ajuda ao professor Vareta. Ué, ele não sabe de tudo? É mesmo. Vou falar com ele. Bem, se você está com esse medo todo, é melhor construir logo essa cobra, não é mesmo? É, eu já tenho um motor e o controle remoto. Ótimo, ótimo! Então você já tem o coração dela. E isso é o mais importante. É, mas eu não sei como começar. Ih, eu também não sei. Como não sabe? Bem, eu não sou engenheiro, mas eu vou te ajudar. Obrigado, professor. Chefe, eu trouxe mais duas crianças. Estão famintas como sempre, né? Quantas já estão trabalhando? Oh, muitas. Eu perdi a conta. Na verdade, eu não sou muito bom de conta. Depois de 20, me embaralha a cabeça, né, chefe? Onde está o Salafra? Parece que ele fez o primeiro grau e deve saber contar, não é? Tô aqui, chefe. Eu só sei contar até 52. Depois me dá uma cococeira danada. Quer ver? 1, 2, 18. 44. 52, viu? Chega, tá bom. Sim, senhor. Senhora. Sacana? Pois não. Ao. Pois não. Rafael! Que foi? Que cara é essa, Bituquinho? Algum bicho te mordeu? O motor e o controle do avião sumiram. Sumiram? Tem certeza? Tenho. E agora? Como é que você vai fazer a cobra se movimentar? Não sei. Vai ser difícil. Será que os sapos estão tramando alguma coisa? Já pensou se aparece por aí um sapo voando? Ah, fala sério. Você acha que foram eles? Os sapos são os bananas. Quem poderia ser, então? Não esquenta, não. A gente vai descobrir. Tá bom. Essa cobra vai ter que funcionar. Oh! Desculpa. Tá. Thank you.
sou a Trambica. Adoro as criancinhas. Porém, a nossa organização Malgrande ficará muito triste com as crianças que não trabalharem direitinho. Onde se trabalha, não se brinca, viu? E também, quem não obedecer a tia Trambica vai ficar de castigo. Ouviram? Chegou mais um colaborador, Trambica. Ah, seja bem-vindo. Ô, Sacana, qual vai ser o número dele? Um momento, Trambica. Oitenta e oito. Sai fora, cara. Meu nome é Sebastião. Aqui isso não importa. Muito bem. A partir de agora você se chama 88. 88? Atenção! As crianças mais espertas que conseguirem entregar mais produtos vão ganhar como prêmio este lindo, divertido e delicioso pirulito. Importada... Não precisa falar. Bonito, não é? Bem, todos já sabem. Quem fugir e não trabalhar, o que acontece? Não ganha pirulito! Isso mesmo! Agora vão! Caiam fora todos vocês! Vão, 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 vão! Que grande negócio, hein, chefe? Você vai ficar rica com estas crianças que não custam nada e trabalham sem reclamar, hein? Custam nada! Ah, é? E o pirulito, hã? Outra Trambica? E se acabarem as crianças de rua? Acabar? Ô, Sacana, toma, pega aí. Pra mim, é? Quanta bondade, Trambica. Isso não tem gosto de nada. É falso. Você queria o quê? Esse é o nosso negócio. Eu tenho uma boa e uma má notícia. Solta boa, Emma. É que consegui um inseto pra cantar com nós, velho. Essa é a boa? E a má? A má é que é uma cigarra. Cigarra? Ai, ai. Vamos ver, canta aí. E aí, Netão, o que eu faço com essa mina? Ah, deixa ela aí, mano. Tchau, cai fora. É, mano, acho que inseto não deu certo não, hein, Netão? É, cara dura. Sem grana, sem cantora, tudo. O grupo acaba, mano. Mó invés aí. Acaba nada, truta. Nós não desiste não, mano. Nós vai encontrar essa voz. De repente, pode ser até uma lesma. Não, Tutão. A lesma baba muito. Aí nós podemos escorregar. Pode crer. A gente não vai conseguir ficar de pé pra cantar. Maluco só zoa, mano. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Não. Cuidado, isso vale muito dinheiro. Isso. Cuidado! Ups! Essa pedra é rara! Se quebrar, a Trambica vai comer a cabeça de todo mundo! Xiii! Todos os bichos encomendados estão mortos! Ah, joguem tudo fora! Ué, mas não tá faltando comida? Ei, Sassá, Sacana, vem cá! É mais pro... problemas! Ah, esta encomenda já estava vendida pro exterior. Ai, ai, ai. Mas vocês também não deram água pra elas. Cala a boca, moleque. Isso não é problema seu, hein?
bicho? Bicho tem de monte na floresta. Se morrer, a gente pega o outro. É, mas um dia pode acabar, né? Eu quero ficar só, mas comigo só eu não consigo. Eu quero ficar junto, mas sozinho assim não é possível. Não, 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 não. Mas sozinho assim não é possível. É preciso amar direito, um amor de qualquer jeito, amor de dentro pra fora. Chegando o novo controle. Ok, pode ir. Beleza. Muito bom, Bituquinho. Agora você, Rafael. Vai soltando devagar. Força, Rafael. Falou. Tá pesado! Opa, isso! Opa, opa, devagar! Devagar! Só vai ficar legal se encaixar no lugar certo! Uhum. Isso! Na mosca! Muito bem! Formidável! Uhul. Perfeito! Valeu! Ei, espera! Tem um motoqueiro se aproximando! Motoqueiro? E aí, cara? O grilo feliz tá por aí? O grilo? O grilo tá criando suas músicas pro show da primavera! Ah, é? Gostei de saber. Vai ter show da primavera, é? Legal, né? Bem, eu tenho um assunto de interesse dele. Ele tá ou não tá? Tá na casa dele. E onde é mesmo? É num tronco velho. Ah, cara, por favor. A floresta tá cheia de tronco velho. Sabe a região dos cogumelos? Uhum. Então, é lá. Oh, cara, mal educado. Mas você viu a moto dele? Nossa, uma moto dessa deve custar uma grana. Não é melhor você avisar o grilo? É sim. Eu vou tentar chegar antes dele. Corre! Não vai ser fácil. Ai, que susto! Ah, mas é pra tomar susto mesmo. Não é pra isso que estamos construindo a cobra? É verdade. E vamos deixar mais feia ainda. Procurando alguém? Sim, estou! Posso te ajudar? Claro! Eu sou um caça-talentos! Como assim? Caça-talentos? Ah! Você é o Grilo Feliz, não é? Uhum. Eu sei que você é um ótimo cantor e vim aqui pra contratá-lo pra gravar um CD. Gravar um CD? É pra isso que eu tô aqui. Eu vou atrás das pessoas de talento, como você, e abro as portas do mundo do sucesso. Sucesso? Entrevistas, shows, festas, TV, jornais, revistas.
Este é o Grilo Feliz, o maior artista pop do mundo. Maior do mundo? É, cara. Isso é marketing. Marketing. Como assim? Contando mentira? Ah, não. A gente dá uma aumentadinha pra conquistar a galera e ganhar grana. Se eu ganhar dinheiro, vou criar uma orquestra com crianças carentes. Isso é mentira, cara. Isso não dá lucro. Não é assim que eu penso. É que entre os insetos também existem diferenças. Tudo bem, tudo bem. Ah, lançar o seu CD vai ser moleza. Você acha? Claro! Agora só falta uma coisa. Vou tirar uma foto que é pro chefão te conhecer. Assim? Tá bom, tá bom. Assim tá bom. Ótimo! E você vê na hora, ó! Vê na hora, é? Bem, eu volto logo pra você assinar o contrato. Falou? Tchau, Grilo! Tchau! Bye, bye. Hasta la vista! Ah, não deu! O que, que aquele cara estranho veio fazer aqui? Ah, ele vai lançar meu CD. Não é uma boa? Eu não sei. Ele parece com alguém que eu já vi em algum lugar. Quem, Rafael? Ah, ele é o cara que entregou pizza na casa do professor Varenda. Não, você deve estar enganado. Não tô, não. É ele mesmo, o Verdugo. É, isso mesmo. Verdugo, o caça-talentos. Caça-talentos? Esse cara era um entregador de pizza. Ué, mas isso não pode acontecer? É, poder até pode. Mas é muito estranho, você não acha? Quem foi que disse que vivo pagando sapo? Não tenho conta no banco, não gosto nenhum tostão. Mas ninguém me dá um trampo, me julgando pelo pano. Sem salário e sem busão, e sem vale refeição. Até faço a correria pro rango de cada dia. Vivo aos trancos e barranco, o que eu quero é ser feliz. Quero ser como os humanos e comer ovo com frango. Comprar um belo caralho e ser estrela do showbiz. Demorou. Oh, yeah. Um salve pros manos do outro brejo. E aí, cara dura? É nóis. Oh, yeah. Quem disse engole sapo vai ter que engolir nós três. O sucesso tá no papo, só vai explodir de vez. Nós. E vai explodir de vez. É nós na fita, nós na fita. É nós na fita, na internet, no rádio, na TV. Vamos ser celebridade, muito rico, pode crer. Vamos lá, galera. Tá quase na hora da festa da primavera. Vamos ver se você vai ficar bonitinho, vestido de vagalume. Ei, se liga, bactéria! Você é esse de vagalume, de joaninha é mais bonito. Aê, mano, nessa festa vai ter a pá de mina, mano! Já pensou se alguma inseta gostar de nós, mano? Já era! Como é que nós vai dizer que é sapo, mano? Aê, aê, aê! Nós precisamos encontrar a cantora, mano. Acho bom ninguém ficar assanhadinho, moro? Firmeza? Esse é o nosso objetivo, mano. Ainda bem que você vai de besouro, Netão. Hã? Porque de borboleta não é mole, não. Já pensou se alguém me pede pra voar, truta? Brancolho, essas músicas não tá com nada, hein, brother? Vai ser aqui que nós vai encontrar a nossa cantora, mano. Aí, já empapuçou, mano. Vamos embora. Essas músicas aí tá um saco. Calma aí, comédia. Vamos esperar o Grilo cantar, mano. E agora, o momento que todos esperavam. Vem aí o maior cantor da nossa floresta. Maior cantor. Inseto surtou, mano. O Grilo! Quero ficar só, mas comigo só eu não consigo. Eu quero ficar junto, mas sozinho só não é possível.
preciso amar direito. Um amor de qualquer jeito. Ser amor a qualquer hora. Ser amor de corpo inteiro. Amor de dentro pra fora. Amor que eu desconheço. Quero um amor maior. Um amor maior que eu. Um amor maior que eu. Quero um amor. Pra saber se é amor, eu estarei mais feliz, mesmo morrendo de dor. Pra saber se é amor, se é amor. Que maravilha! Achamos, mano. Essa é a mina. Qual é o seu nome? Pétala. Pétala. O grilo se ligou nela. Ih, acho que vamos perder nosso amigo. Quando a paixão bate no peito, deve ser gostoso. Opa, opa, é, mano. Essa mina é minha, mano. Vamos saindo fora aí. Vai dando área, quem mano. Falou isso, grilo? Aí, né? Então chegou, que espécie mano. De inseto é você? Eu nunca vi um besouro tão gordo. Que besouro nada, mano. Sou sapo. Netão, mano. Cantor de rap, mano. Sapo? Sapo? Isso mesmo. Ai, eu tô com medo, grilo. Sapo cantor? Aham. O que você quer aqui? Aqui não é o seu lugar. Pra atravessar não, fica, mano. Olha lá como você fala com o Netão. Tá maluco, velho? Quer dizer que você trouxe uma joaninha e uma sapa borboleta pra cantar? Aí, sapa não, maluco. Nós é muito macho, falou, velho? Vestido de borboleta, é? Aí, aí, nós quer ela, mano, pra cantar no nosso grupo. Vocês são loucos? Loucos mesmo. Sapo com inseto? Ah, vai fora. Por isso mesmo, mano. É aí que nós vai arrebentar. Pode. Todo mundo vai querer ver nosso show. Vai ser melhor que o seu. Mas eu não canto com sapos nunca. Aê, que isso, Pétala? Vem com nós aí, mina. Não é Pétala, grandão. Meu nome é Pétala. Tá bom, Pétala. Vem cantar com nós que você vai ser uma grande estrela, mina. Eu já disse não, não e não. Ei, besourão. Por que você não procura uma perereca? Ah, inseto. Tá tirando. Então nós vai resolver isso no braço. No braço? Que isso, cara? Sem violência. Cuidado. É, no braço mesmo, moro? Fica se esse baixinho aí. Não. Larga. Bora, mano. Ei, cara, espera aí. Você não pode levar ela assim, não. Solta ela, seu malandro. Ajuda, me ajuda, por favor, grilo. Vamos, vamos, pessoal, atrás deles. Deve dar suco no inseto? Que briga, é? Demorou, cola aí, vai. Aê, grilo, é nóis. As mina gosta de cara forte, mano. E bonitão, e nem eu, vacilão. Peraí, peraí, por que, é que a gente não enfrenta eles pra valer? Nós somos a maioria. É, a maioria de fracos. Você não viu o tamanho deles? Ô, oh, mano, dá licença, já. Vocês vão ver quando a minha cobra ficar pronta, tá? E agora, hein, grilo? É. Nem deu tempo de acreditar que existe uma grila que canta e ela já se foi. Eu falei que era verdade. Só não tinha certeza que era uma grila. Antes não fosse verdade. Oi, oi, Xiu, oi, olha quem tá aí. Quem? Quem, Cacatos? O grilo feliz. Parece que ele tá triste. Grilo, grilo, grilo. Hã? O que aconteceu? Tudo bem? Ah, já sei. Sua violinha quebrou. Cacatos. Montanha, o que é o amor? O amor?
Amor, amor, amor de... Fria, hein? É, amor de amar, paixão. Oh, amor é... quer dizer... como eu vou sair dessa? Amor é quando você conhece alguém e perde a fala? As pernas tremem e as mãos ficam suadas? É, é isso. E o coração dispara? Apareceu alguma grilinha na sua vida, Grilo? É, e que grilinha. E ainda por cima, canta. Canta? Isso é maravilhoso. E por que a tristeza? Por quê? Porque ela se foi. Se foi? Não é nada fácil entender estas garotas. Não, Cacatos. É que ela foi levada para cantar num grupo de rap. É até que é interessante. Interessante se eles não fossem sapos, né? Sapos? Ai, mamãe, é isso, Jô. Não é legal se meter com sapos. É, eu sei. Ah, Grilo, eu imagino como deve estar o seu coração. O que você acha que eu devo fazer? Se ela tiver que ser sua garota, nada vai tirá-la de você. É, mas não vai ser fácil tirá-la dos sapos. Grilo, hum? Não perca a ternura. Foi você que mexeu nas minhas músicas, né? Eu não. Ué, então quem foi? Eu não sei. Ô, Grilo, você pode me ensinar música? Então foi por isso que você veio aqui? É, Grilo. É que eu queria ser artista, que nem você, sabe? Deve ser muito legal, não é? É, legal. Onde você mora? Eu morava com a Trambica. Trambica? Quem é essa? É uma louva-a-Deus gigante. Gigante? Viva? É. Não acredito. Verdade. Como você chegou até aqui? Eu fugi. Por que você fugiu? É porque eu trabalhava muito, sabe? Então, estão trabalhando pra essa tal de Trambica. Por isso que eu não tenho visto mais crianças pelas ruas. É. Qual é o seu nome mesmo? Meu nome é Sebastião. Falou, Sebastião. Eu vou ensinar música pra você, tá bom? Ah, você é demais! Posso trazer meus amigos? É claro que pode! Valeu, Grilo Feliz! Quem será que mexeu nas minhas músicas? Logo! Ai! Rafael, me ajuda! O que aconteceu? O criador virou vítima da criatura? O controle escapou da minha mão. Pega aí, desliga pra mim. Claro. Desligar é fácil. Para com isso. Te segurar é que vai ser difícil. Pelo menos você já sabe que ela morde. É isso aí, Bituquinho. Agora estamos quase protegidos. Quase? Por quê? Porque eu descobri que existe inseto gigante de verdade. De verdade? É. E o nome dela é Trambica. Trambica? E o pior é que ela pega crianças pra trabalhar pra ela. Crianças? É. Ainda bem que teremos a... Qual será o nome dela? Ah, o nome dela... Esperança! Legal! Ainda bem que teremos a esperança pra proteger a gente. Então vou correr pra terminar. Eu vou te ajudar. É? Agora é bom não demorar mesmo. Aê, Plan! Você poder cantar com nós, tem que aprender uma gíria, mano. Tem que falar que nem nós. Vamos ver? Aí, ó a primeira aí, ó.
Brocolhó. Hã? Ai, Mila, repete aí. Brocolhó? Mas o que, que é isso? Que coisa horrível! Ai, Plata. Brocolhó quer dizer idiota, mano. E nesses aí, ó. Não é Pleta, viu? Meu nome é Peta. Tá, falou. Agora se liga nessa aí, ó. Baba-ovo. Baba-ovo. Ai, Mila, vai. Ah, em que escola você estudou, hein? Que horror. Beleza. Baba-ovo quer dizer puxa-saco, mano. Aê, Pleta, bota a bombeta aí, faz gesto de malandro, firmeza? Imita aí agora, aí, ó. Yeah! Nós! Que ridículo! E essa mina é uma vacilona, mano. Aí, agora é com você, hein? Vê se aprende, mano. Aí, sinistro, aí, cara dura. Pronto aí? Vamos lá? Surtou, mano? Eu fiz alguma coisa de errado? Querem que eu desça de novo? Não, não. Beleza, Pleta. Foi muito bom, mano. Seus brogoió. Temos problemas, ô Trambica. Que tipo de problemas? Algumas crianças fugiram. Outras estão saindo para trabalhar e não voltam mais. Não. Ah, é? Então se vira. Criança abandonada é o que não falta. Você não acha que temos que oferecer alguma coisa melhor para elas? Ora, ora, ofereça dois pirulitos. Não está bom? Muito bom! Dois pirulitos é o dobro, não é? Você acha que tem alguém oferecendo coisa melhor para elas? Eu não sei, mas eu desconfio de alguém. De quem? O tal de Grilo Feliz, o músico, o cantor. Oh, sim. E o que é que um grilo pode fazer contra nós? Hã? Pode e muito. Um incêndio não começa com uma cabeça de fósforo? Então, aprendendo música, elas ficam muito mais sabidas, não é? Ah, chega de papo furado e descubra pra onde elas foram. Sim, sim, sim. O incêndio começa com uma cabeça de fósforo. Tá chamando pra ensaiar. Vem pra rua, vem dançar, balançar, pancadão, vamos juntinho. Vem dançar, pancadão, pancadão é batida. Muito bom, galera, muito bom. Olha, pessoal, tá confirmado o show de vocês no panelão. No panelão, mano? É isso aí, no panelão, cara. Quero ver a cara do Grilo quando souber que nós vai fazer o show no panelão, mano. Uma gata dessas, maluca, quer dizer que uma grila dessas. Vocês vão ficar ricos. Vai ser um sucesso. Chega aí, galera. Foto, galera. É nós na foto, mano. Isso, perfeito. Foi.
descobriu para onde as crianças estão indo? Sim! Tivemos o cuidado de seguir uma delas e descobrimos tudo! Para onde? Como eu desconfiava, elas estão indo aprender música com o tal de Grilo Feliz. Então é ele mesmo. É! E as crianças estão ficando encantadas com as músicas dele. É, isso está ficando muito perigoso. Podemos perder dinheiro. Espere, não seria melhor a gente acabar com ele de uma vez? Não, ainda não. Ele pode nos ser muito útil. Criançada, por hoje chega. Amanhã tem mais. Oi, Gri. Ué, cadê o Sebastião? Não sei, ele ainda não chegou. Será que ele não vem mais? Ah, é ele. Oi, Sebastião. Grilo, olha, eu trouxe outros amigos. Pode chegar, pessoal. Tem lugar pra todos. Uhul! Puxa! É? Você tem muitos amigos, hein? Você falou que vai ensinar música pra todo mundo, não é, Grilo? É, isso aí. Yeah! É, pelo jeito, vou ter que fazer muitos shows. Aí, pedala lá um minuto, acelera, vai! Aê, Flat, não vai tentar nenhuma gracinha, moro? Esse é o grande dia, é nóis, vamos lá! E aí, certo, mano? Como é que fica a rima? Vou dizer, tamo aí, na moral, pra fazer o som rolar. Entra nessa, já sabe, tá ligado no esquema. Vamos nessa, vem com a gente. Tá faltando só você. Tá faltando só você. Tá faltando só você. Quem é que não quer se apaixonar? Ficar um grande amor assim. Maravilha, isso é uma princesa. Chega com essa onda de delicadeza. Quem é que não quer se apaixonar? Ficar um grande amor sem fim. Tá tudo certo, vem com a gente, vai ficar legal. Eu posso me apaixonar e pode ser que você vai se apaixonar. Paixão no senhor, vamos embora. Pode ser daqui ou não. Se ele vai me buscar no caminho. Notícias da Insetonet. Borboleta curiosa queima o bumbum na lâmpada e vai parar no hospital. Barata enfrenta um chinelo e leva a pior. Opa! Show do Netão acaba na delegacia. Delegacia? E sobre a pétala? Não falam nada? Deixa eu ver. A confusão começou quando a nova vocalista da banda do Netão, uma grila, levou a plateia ao delírio. É a pétala! Temos que encontrá-la! Mas como? Não sei, mas você vem comigo? É claro! Ô, Bituquinho, nós vamos dar um pulo até a cidade! Ué, pra fazer o quê? Depois eu te explico! Por que eu não posso ir também? Porque você tem que proteger o povoado! Sozinho? Mas você tem a esperança! É, mas eu nem sei se ela vai funcionar! Vai sim! Falou! Alguma coisa estranha aconteceu. O Grilo nunca gostou de ir pra cidade.
Olha aí, pessoal. Pelo jeito, os moleques estão tudo lá. São os louva-a-Deus. Que encrenca, hein? Você vai por ali e você por aqui. Ei, o que vocês querem aqui? Hã? Ah, é que nós somos da Associação Amigos das Criancinhas. Ah, sei. Vocês querem me enganar, é? Não. Olha, nós temos um presentinho pra você. Sim. Você gosta de pirulito? Ah, não. Pirulito estraga os dentes. Leque esperto. Bem, mas a nossa missão aqui é resgatar as crianças que... Tá bom, as crianças vão chorar com a feiura de vocês. Engraçadinho. Você tem bom humor, moleque. Mas nós não temos tempo a perder. Tira logo esse lixo da frente que nós vamos passar. Lixo? Lixo não. Ah, vocês vão ver só. É. Tamo morrendo de medo. Subam lá e peguem ele. Foi bom vocês aparecerem. Vai ser ótimo para experimentar minha nova invenção. Invenção? Esse ferro velho? Isso não vai funcionar nunca. Esperança, hoje é nossa grande estreia. Vamos caprichar. Funciona mesmo? É, mas tá bem, se me pegar, tem que pegar. E agora, o que eu faço com vocês, hein? Ah, vou experimentar o comando cuspidor. Cuspidor? Vamos lá, 3, 2, 1, já! Não é? Como é que a gente vai encontrar a Pétala nessa cidade? Vamos perguntar. Alguém deve saber. Vocês viram uma grilinha giganta? Vocês viram uma grilinha alta, de cabelo rosa e giganta? Vocês viram uma grilinha que canta? Uma grilinha cantora? Você viu uma grilinha de cabelo rosa? Epa! Vou receber esses amigos que de tão longe vieram. É um grilo, um gafanhoto com cara de muito sério. Vocês viram uma grilinha alta, de cabelo rosa e que canta? Numa cidade tão grande, uma grilinha que canta? É como achar um sapo magro bem bonito e elegante. Ô, grilo, você não tá ouvindo uma música conhecida? Parece a sua voz. Minha voz? Onde, Rafael? Tá vindo de lá, olha, vamos lá. Vamos lá, CD do Grilo. É a minha música mesmo. CD do Grilo, aqui, ó. Como é que ela chegou aqui antes de eu ter gravado? Aqui, ó. Tá acabando. Vamos lá, CD do Grilo. É o Grilo! Ladrão, ladrão! Pega ladrão! Ei, ei, oh, vamos pegá-lo! Você roubou as minhas músicas! Volta aqui, seu bandido! Passei todo esse tempo estudando música e agora meu sonho virou pó na mão desses pilantras. Não acredito que isso está acontecendo comigo. É.
Pétala? Pétala! Grilo! Que bom te ver de novo, Grilo! Ai, Pétala! Ei, Grilo, olha aqui, mano. Olha que absurdo, mano. Nós fomos pirateados, mano. Vocês também? Só pode ser aquele traíra do verdugo, mano. Os tal de caça-talento, é, louco aí. Falei? Até essa foto aqui, ó, da capa, foi ele que tirou de nós, mano. É, a minha também. É, mano. Olha, nós lutamos muito pra sair da pior, mas não deu, cara. É, confiamos na pessoa errada, agora já era. Vamos nessa. Já era nada, mano, aí. Espera aí, Grilo Feliz. Vamos atrás desses bandidos aí, mano. Eles devem ter um chefe, não é não? Ah, para com isso. Nós somos insetos e vocês são sapos. Vocês sempre foram nossos inimigos. É, isso é verdade. Aí, firmeza, mano. Você tá certo. É a natureza, mano. Aí, vamos fazer as pazes, Grilo, e unir nossas forças, mano. Nós não temos escolha, irmão. Vocês prometem que não vão perseguir mais os insetos? Aí, pra nós não é fácil, não, mano. Nós vamos comer o quê? Vocês têm que comer vegetais, verduras, legumes. Xiii, vegetais, maluco? Sapo vegetariano? Tô fora. Ai, ai, ai. Ah, se for pro bem de todos, tô dentro, mano. Valeu, toca aqui. Aê, firmeza, mano. Aquele amigo do sapo, o mundo tá ficando louco do jeito que a coisa vai. Vai acabar, volta a pouco. Ui. E aí, o que nós vamos fazer agora? O que nós vamos fazer? Fácil. Olha, o bandido sempre deixa rastro. Demorou, mano. Vou matar esses malucos. Uhum. Eu conheço essas isso quebradas, mesmo, mano. É vamos nóis. O que foi? Pintou sujeira. Hã? Como assim? Os caras estão atrás da gente. Ué, então você mataram o bombeiro. Não. Sabe o tal Grilo Feliz? Quando ele viu o CD dele pirateado, ficou louco. Criou uma confusão na cidade. Alguém te seguiu? O Netão! Aquele sapão cantor de rap. Ele tá vindo atrás da gente. Ele tá furioso. Tá quebrando tudo. Ah, fiquem tranquilos. Nós estamos protegidos. É, mas eu acho que é hora de cair fora, porque eu não vou enfrentar o Netão, não. Fui! Cair fora? Não seja covarde. Ei, espera aí. Nessa, mano. Deve estar aqui, mano. Vamos, me ajuda. Não tem jeito, mano. Essa porta é muito forte.
Não vão conseguir entrar, não. Muito forte. E se... Peraí. Hã? Vamos ver se isso funciona? Vamos ver. Funcionou. Legal. É. Esse é o mundo feliz da Trambica. Tomem cuidado, hein? Mundo feliz. Caraca, que bagulho louco, mano. Como é que esse bicho chegou aqui, mano? Então, será que essa é a tal da Trambica? Ai. Ai, maluco! Aí, não é que o bicho é grande mesmo? Que coragem vocês têm para enfrentar a Trambica? Então é você? Ei, Trambica, onde tá o verdugo, mano? O cara arrebentou aquele traíra, mano. Aqui não tem nenhum verdugo. Então quem pirateou o nosso CD? Relaxa. Vamos conversar. Pra tudo temos um jeitinho. Jeitinho? Sem essa de jeitinho. Tomem, levem isso. Dinheiro, isso compra tudo. Beleza, mano, eu quero. Sem grana mesmo. Nós viemos aqui para combater o mal e não para nos unirmos a ele. Dinheiro é bom, mas não dinheiro sujo. Como que vocês acham que eu fiquei poderosa, hein? Com dinheiro! Muito dinheiro! Cuidado, Pedro! Será, meu traíra, estrubiqueira? Acaba com ela! Você consegue! Vai lá, Neton! É. Vou acabar com você, mano! Fuja, fuja! Ela é violenta! Não, peraí! Ela é uma máquina! Então quem será que está no comando dela? Só pode ser o tal do verdugo! Vamos arrancar ele lá de dentro, mano! Vamos lá! Banana pra vocês, ó! Aqui ninguém me pega! Não, arrebenta esse cara! Vai, pega ele! Ele se aproveitou dos insetos gigantes e construiu esse monstro pra enganar a todos, principalmente as crianças. É, e olha só, essa tal de Trambica funcionava com o motor e o controle que roubaram da gente. Bandido! Uhul! Vencemos a Trambica! Você vai me pegar! Não me pegou de novo! Volta aqui, picareta! Miserável! Traidor! Escolha a vontade! É tudo falso! Me ajuda! Ajuda! Vamos ajudá-lo! O maluco fugiu, mano! Que foi? É, olha! Ele fugiu pra lá! Bye, bye! Vamos! Vamos atrás dele! Ei, pera aí! Conseguiu fugir!
ótimo. Mas essa cobra, hein? Tá calafrio, mano. Aí, Grilo, não vai ser muito boa a nossa união, não, morou, mano? Não? Vai ser ótimo, irmão. Toca aqui. Achei que fosse começar tudo de novo. Não, Grilo, aí. Também quero ensinar música pras crianças, mano. As crianças adoram rap. É isso aí. Ótima ideia. Peraí, Bituquinho. Maneira com essa cobra aí, moleque. É, pode chegar. Cobra não morde. Parabéns, Bituquinho. Esse aqui é muito novo. Você é um gênio. É mesmo? Minha casa. Venha para o lado negro da força. Transformar a esperança num trio elétrico. Claro! Só assim levaremos nossa música pra todos os lugares. Firmeza, irmão. E como agora nós somos tudo amigos, nada melhor que música pra comemorar. Espere. Milo, tem muita gente querendo falar com você. E aí as crianças, mano? E aí eu quero ouvir todo mundo. E vai rolar a festa, vai rolar. A turma do Grilo mandou avisar. E vai rolar a festa, vai rolar. A turma do Grilo mandou avisar. Festa do Grilo pode chegar. Misturando o mundo inteiro, vamos ver o que é que dá. Tem gente de toda cor, tem raça de toda fé. Guitarras e rock and roll. Pagando só, não tenho conta no banco. Não gosto nenhum dos campos. Mas ninguém me dá um trampo, me julgando pelo pano. Sem salário e sem busão. Sem vale refeição. Até faço a correria pro rango de cada dia. Viva aos trancos e barranco. O que eu quero é ser feliz. Quero ser como os humanos e comer ovo com frango. Comprar um belo caranga e ser estrela do showbiz. Demorou. Um salve pros manos do outro brejo. E aí, cara dura? É nóis. Quem disse engole sapo vai ter que engolir nós três. O sucesso tá no papo, o som vai explodir de vez. Nós. E vai explodir de vez. É nós na fita, na internet, no rádio, na TV. Vamos ser celebridade, muito rico, pode crer.